Pra qual lado? O caminho certo de novo. Que belo bando de estupradores, ladrões e assassinos. Estão fazendo o que aqui, hein? Procurando um alvo fácil? Quem tá aí? Eu vi alguém. Puta merda. Socorro! Eu tô aqui! Socorro! Calma, espera aí. Tô chegando. Não é nada seguro aqui na merda. Eu sei onde tem um acampamento. Acampamento? Onde? Aonde? Me mostra. Eu vou. Vai até o Lago Lost e fala com a Rick Patel. Ela vai te deixar entrar. Eu já era. Puta que pariu. Saca? Muitíssimo obrigado. Muitíssimo obrigado. Ah, cara. Diz pra eles que foi o Deacon. Deacon St. John. Abaixa a cabeça e corre. Se aproveita. White King. Um sinalizador da Nero. Dentro da mina.
Isso, um injetor da Nero. Vamos ver se ainda funciona. Tá. Ok. Outro sinalizador da Nero, dentro da caverna. Tá aqui. Parece que já tá aqui, faz um. Outro injetor da Nero, beleza. Thank you.
Acho que já deu. Isso mesmo. Isso, agora vai rolar. Caralho, isso vai atrair todos eles pra cima de mim. Beleza. Lá vamos nós. O injetor da Nero foi o que o médico receitou.
Queimou o fusível. Onde eu vou arranjar um fusível? Preciso olhar mais de perto. Beleza. Onde? Saquei. Pronto. Nunca falhe. Um fusível. Isso. Deve funcionar. Prontinho. Prontinho. Isso, agora vai rolar. Isso deve resolver. Tava precisando. É isso aí. E a luz verde. Caralho, isso vai atrair todos eles pra cima de mim. Foram todos. Beleza. Beleza. Lá vamos nós. Isso, o injetor da Nero. Vamos ver se ainda funciona. Beleza.
Calma aí, eu não terminei de queimar essa zona infestada. Cadê, filho do caralho? Sai do meu caminho! Usar isso aqui.
Preciso matar todos. Todos esses filhos da puta assassinos. Eu juro que alguma coisa. Gostou dessa, é? O quê? Para de pegar o resto. Tem gente vindo. Eles. Preciso dar um fim nisso. Recuar, recuar, todo mundo! Meu acampamento. Agora vocês sabem como é. Está do outro lado, né? Pois é.
Será que eles tinham um abrigo por aqui? Aposto que sim. Olha que prático. Um mapa todo anotado. Beleza, acho. Acho que eles não precisam mais dele. Mais tarde, terminar de queimar esses ninhos. Um injetor. A Nero tinha altas paradas legais. Ah!
fique. E aí, como você tá? E aí, Chico? Que tal a vida de campista, ok? De alguma coisa? Sempre na mesma? Quer mais alguma coisa? Valeu. Prontinho. Posso ajudar com mais alguma coisa? O que mais você precisa? Boa escolha. Vou olhar por aí. Me procura se precisar de alguma coisa. Me avisa se precisar de alguma coisa a mais. Do que você precisa? Uau, essa moto tá bem destruída. Eu dou um jeito. Volte logo. Valeu por passar aqui.